Segura essa piruinha, Maria. Tu vai morrer, vai lá, vai lá. Avança, avança. Vê, sobrou, viu? Tá na onde, rapaz? Porra, escadão tá cheio de cano, tô tentando descer, mano. Escadão? Cadê? Desci, desci o escadão, cadê tu? Esse é o favelado, filha da puta, pra matar todo mundo. Aqui, aqui, paizão, aqui, paizão. Vambora, vambora. Cadê os canos? Tá em cima, tá em cima, tem que ali canão tu. Peguei, peguei o cano. Fica aí, fica aí. Pera. Vambora, vambora, pô. Vou te salvar, viado. Relaxa, relaxa. Aquele naipe. Aquele pique. Ai, ai. Cadê da agora? Brecha, brecha de Grok. Batalhão, segura essa rajada de Grok, mano. Vou te esquentar. Tá se forrando todinho, mano. Pega, pega. Agora pega de AK, mano. Bota o AK trovão no óleo, mano. Aí, ó. Bora, bora. Boa, valeu. Tirou uma, deixou o russo. Aí, puxa. Puxa a linha de frente, Danone. Vambora, mano. Vambora, vambora. Bagulho de tem que, vai. Ó, fatiana, igual, ó, atividade, sempre na atividade, igual, um já bota a mira aí pra um passar, nós mesmo, vambora, passa, passa. E você pegando a barão, bora, pra bora. Equipe pé no chão, aí assombroso, assombroso, passa a visão, o horário permite a rima ou não? Ainda, tu quer a rima tu? Ainda, vambora, vou puxar chefe. Então, hein. Oi, tu trinca ferro, dá pra ver o rio todinho, todinho. E se tentar no escadão é o teu fim. Mano Danone, esse moleque é pica. Brecha aí no escadão que tu vai tomar arcalica. Daquele jeito o bonde vai avançar. Passa a tática pra tropa que o bonde vai te pegar. Vem no QG, nosso bonde é sagaz. É pau no cu do careca. Daquele jeito avança no escadão. Ganha o extra, porra, ganha o mercadão. E do asfalto, pra palmeia de ponta a ponta. Nós que tá daqui. Foi, mané! Pegamos, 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 mané. É o jeito. Lá do lado, vai morrer, vocês sabem quem tá aqui, né, mané? O terror de vocês, porra! Domina essa no peito do batalhão! Domina legal, porra! Cês peida, porra! Cês peida, mané! Papo reto, porra! Explode, careca! Explode essa porra velha! Explode, careca! Papo reto! Vai morrer o caralho, vai morrer, mané. Aciona, aciona, mané. Explode. Vai morrer, quem que vai morrer, mané? Quem que vai morrer, rapá? Porra, tá brabão aqui, cara. Pega, Rafael. Pega. Vai. Pega, mané. Na relíquia do mano Rafa, porra. Dá ré, tu vai morrer. Dá ré? Dá ré? Vocês estão pensando em dar ré do batalhão? Dropa pra ficar tu fudido, pô. Desce, pô. Dropa aí, pô. Tá fácil do batalhão. Como é que nós rasga na bala? Qual é, mané? Pô, dropou um, mané. Que aí estourou, meus amigos. Pô, ele tá considerado um main, mané. Pega o bolado. E aí, Bolsonaro? Enguiçamos, hein? Bagulho tá birimbolando no miolo, hein, mano? Porra, bagulho tá maneiro. Caralho, caralho, tem cara aí. Ele quer tudo também. Eu
strike, um na esquerda. Beleza, porque quando ninguém tá aqui, sou eu. Foi? Ai, ai, ai. Lançou um strike. Edu, batalhão, deita não, pô. Deita não, que nós te pega, mano. Não tem, cuidado. Tem minha mãe. Aí, do Flamengo. Qual é, do Flamengo? Tá aí, paizão. Joga a carga pra nós aí, se deliciar, mano. Ô, ô. Ô, doido. Tá, pô, dormindo. Tá dormindo no ponto, tá dormindo no plantão, mané. Bora, bora, bora. Visão. Se tiver no cristão, vai pegar, hein. Porra, que sem granada, mano. É. Eu tenho. Eita, caralho, pegou caralho. Alguém. Pegou alguém, pegou alguém. Foi tu, Duda? Caralho, como é, rapaz? Ai, pegou em mim. Vou caralho, viado. Vindo. Vou deitar aqui. Assombroso, tá foda. Valeu, paizão. Valeu, mano. Cheguei, hein, porra. Cheguei, caralho. É a voz hein, caralho. Do Júlio, pistolada. Ih, tá maluco. Tá batendo aqui, neguinho. Atividade aí, mané. Bateu na minha orelha. Aí tem Renaipe aí, não. Ô, oh, tem remoque aí, não. Puxa uma aí, puxa uma aí. Tem remoque aí, não. Pra nós descer o escadão aí, naquele pique. Eu tenho, aí, eu tenho. Aí, caralho. Abaixa aí, mané. Quer que eu jogue de smoke aqui? Boa, boa, boa. Deixa subir, deixa subir. Ah, aqui. Vai explodir? Mano, ele já foi de fé. Não, vai explodir não, irmão. Como é que tá o Cristo aí? Cristo tá paz de Cristo, pô. Tá mó paz de Cristo. Ainda. Vou puxar, hein, tropa. Vou puxar voado, hein. Eu vou descer legal, valeu? Eu vou descer legal, mané. Vambora! Caralho! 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 Boa, mané! Boa, mané! Cheguei, cheguei! Cheguei, meus amigos! Tem um. É por onde, Raja? Vai, vai tá aqui, vai tá aqui. Cristo Redentor. Caralho, qual foi, Jaguará? Deu, mano. Ih, tô sem mandagem, pai. Aí, joguei ele pra baixo aí, ó. Aí, levanta o gordão aí, tropa. Bora, meu pai, eu tô com você. Bora, bora, bora. Batalhão! Pega teu Bolsa Família, mané! Isso aí, desce de ré, mané! Levanta aí, assombroso, meu pai! Cadê tu? Cadê tu, paizão? Caralho, caralho! É tu careca? Tá careca? Peraí, peraí! Vocês vão ficar enguiçados, mané! Desce, mané! Sei que você tá peidando e tá tremendo de medo! Desce do azul! Desce legal do 15º! Vai virar fogão, pô! Desce, pô! Desce legal! Do batalhão! É dessa pra melhor, mané! Que Deus o tenha! Que Deus o tenha do batalhão! Porra! Tá maluco, rapá! Vem, bom aqui! Eita, TikTok. Já enguicei um brindado. Agora vocês? Já é. Aí, do batalhão. Desce do brindado pra fazer mano a mano, mano. Pega essa de pirona aí pra dor de cabeça. Calma aí, calma aí, calma aí. Ele tá botando. Ele tá botando concentrado aqui, mano. Calma aí. Munição, pô. Aí. Tu tá na mancada, né, neguinho? Não, mano, na moral. Não, pô. Pô, tô indo pro buraco da maldade. joga a granada. Joga a calica, pô. Cadê a granada de Brahma? Aí, do batalhão. Essa daqui, mané. Essa ping cai. Segura. Essa ping cai, mané.
Vem no tete a tete, pô. Assombroso é o bonde do madrugador. Ei! Pega, mané! Seguro que eu te fopa do madrugadão. Mano, o bagulho tá doido aqui no bar do Zeca. Tá cheio de cana por aqui. Deixa eu te curar. Deitei, deixa eu te curar. Deitei minha mão. Balei. Só escrever com S só. Caralho. Quanto? Na esquerda. Peguei um, peguei um, peguei, peguei. Aqui, ó. Bota a cara do batalhão. O AK tá no óleo, porra. O AK tá no óleo, irmão. Nossa, pra ele não conseguir passar a moto, não. Aí o cara me pegou, fiado. Salve aí, salve aí, salve aí. Ah, não. Vou nascer ali naquela ali, que tá ali. Tem cara aqui em cima. Tem cara aqui em cima. Ah, é do batalhão. Domina essa daí, mané. Me levou pra mim, porra. Ué, filho, vai tomar aí, viado. Duvido, hein, rapá. Vai é treinado pra guerra. Eu já vi aí, tira aí na escada aqui, mano. Em cima do telhado. Finalmente cheguei na casa. Pô, só essa foba aí mesmo. Pô, uma missão chegar aqui, irmão. Sobroso, só. Bota a cara do batalhão. Bota a cara na escada pra tu ver se tu não toma, mané. Sombroso. Tá deitado? Tu tá deitado? Caralho. Fiz história, mané. Uai, tá achando que o bagulho é brincadeira? Calma. O médico tá chegando aí. Já é. Entra do batalhão, tá facinho, pô. Tá facinho do batalhão. Olha pra trás do batalhão! Olha pra trás! Qual é, mané? Qual é? Achei que tu tinha morrido, meu camarada! Vai, moleque! Vai, moleque! Foi, careca! Foi, careca! Pega, gordão! Ô, filha da puta, me levanta aqui, ô, viado! Vou te levantar porra nenhuma, não, neguinho!